Eu acho que vocês só foram no efeito manada e vocês não pararam pra pensar, sabe? Mas é porque, com os meus 1,60 eu quero pra vocês. Eu fui a pessoa que tipo rebateu. Eu falei, eu acho que a gente tinha que votar orgânico essa semana. Daí ficaram me pressionando, sabe? Tipo, ah, tem que votar com a gente, porque eles vão agrupar. Foi, já passou. Eu acho que vocês só foram no efeito manada e vocês não pararam pra pensar, sabe? Mas é porque, com os meus 1,60 eu quero pra vocês. Eu fui a pessoa que tipo rebateu. Eu falei, eu acho que a gente tinha que votar orgânico essa semana. Daí ficaram me pressionando, sabe? Tipo, ah, tem que votar com a gente, porque eles vão agrupar. O Fernando pediu desculpa, quase chorou e falou que ele não queria ter votado nela. Me perdoa, amiga, não sei, não queria. Ela falou assim, por que você não tem livre-arbítrio? Falou meio que assim. Pô, né? Pô, lógico que tem. E o Gilson também balançou. Falou, pediu desculpa, tá? Que é estratégia. Mas é assim, eles se queimam porque eles não estão se posicionando. Justamente, é isso que eu falo. Fala, eu voto em grupo mesmo porque eu não quero ir. É isso que eu falo, é isso que eu falo. O engraçado, cara, é que quando eles estavam votando na gente, fuzilando a gente, massacrando a gente, tava tudo, chamaram a gente até de burro. Falou assim, vocês é burro, vocês não tem grupo, vocês é burro. Aí, ficamos num grupinho pequeno, excluído, que ele falou. Por isso que eu tô falando, aqui nada é garantido, desse lado. Não, acho que não. Entendeu? Tem muita turbulência, velho. E agora tem que pegar o foco das meninas ali, viu? Próxima. Foi, já passou. Todas as pessoas, olha só, fazer Nessa. Nada. Por que Nessa? Isso, Vanessa? Mas você quer bater Nessa. Na mesa, eu também sei bater. Sem bater. Você vai quebrar suas coisas. Eu quebro aqui, ó. Porra, Vanessa. Que mulher louca, mas você não tá fazendo nada. Eu fiquei chateada com ela. Eu que sempre te defendi pra ela. Você espalhou Nessa, isso. Eu que falei. Espalhar pra casa inteira. Vanessa, não fui eu. Não fui eu. Das da Babi, da Fernanda. Eu estava você não chateada falou nada. Com elas, mas você... eu não falei cobra, não. Não vem. Não vem, não vem com isso. Que eu isso? Eu não falei que cobra, não. Fez não. Nada. Eu falei não, que eu Babi, deixa ela aqui, coisa, porque agora ela tem não... coragem de falar, ela vai ter que falar. Eu fiquei chateada. Ô, Babi, você ouviu? Não, Babi. Foi, já passou. As amigas tinham virado as costas pra você daquele jeito. Eu fui a única pessoa que cheguei pra você e você falou pra mim assim: você está se mostrando ser uma pessoa diferente pra mim. Falei do que eu mesmo. Te via. Então, você segura essa que você falou. Segura o que você faz. Eu banco seguro o que você eu fala. Seguro aí o que você, que acontece? Até você falar aí, mal de mim pelas costas. Que mal aí, de você pelas costas. Mal. Foi descoberto quem joga coisa dentro do vaso. Quem? Anitta. Isso nunca aconteceu. Então, assim, você pode falar o que for de mim, vim falar de educação, vim falar de não sei o quê. Ninguém aqui tem propriedade pra falar. Portanto, que ela falou pra mim aqui, tá, bem posso feito. Falar agora? Ela chegou pra mim e me falou bem feito. E realmente, bem feito. Posso falar agora? Pois, já passou. Pra isso que serve o VAR. Ei, VAR, beleza, né, meus amores?